Vai querer juntar ou vai morrer os três? Vai querer juntar ou vai morrer os três? Preciso de munição de médio Dá o calibre. papo. Vai querer juntar ou vai morrer os três? Manda! Preciso de munição de baixo calibre. Pede ajuda que a gente levanta. Pede ajuda que a gente levanta. Pede ajuda que a gente levanta, mano. Pede ajuda. Isso. De volta na mira. Tô de volta. Oh. Chama um coleguinha aí, ó. Tô contigo. É play. Ai, ai. Ah, levantei. Ah. Derrubei um aqui, mas tem outro aqui, ó. Tem outro junto. Tem dois juntos. Um já foi. Um já foi. Só falta um. Tá levantando outro. Tá levantando outro. Tá levantando dois. Vem, Fabri. Vem, Fabri. Junta aqui, ajuda aqui. Tá faltando um. Ó, tem um lá ainda, tem um ainda. Tem um lá, ó. Ruxa. Tava no Vant aí, ó. Cadê o Vant lá? Abre o Vant lá, ó. Granada lançada! Um tiro aqui. Boa! Boa! Ah, ele botou a sentinela, Ele botou a sentinela aí, ó. Ah, tinha dois, pô. Tinha dois. Aí já era. Valeu. Boa jogada. Tinha dois em cima. Aí não tem como.